Olha, a Polícia Civil do Estado do Piauí, gente, realiza novas prisões e apreensões de menor de idade de envolvidos no esquartejamento daquela mulher ali na Vila da Guia, zona sudeste da nossa capital, Teresina. Nosso amigo Raimundo Lima tem detalhes aqui na telinha do Rota do Dia. Quem espalha pra geral é o John. Bom dia, Valbert. Bom dia para a nossa audiência. O Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa em Teresina prendeu nesta quarta-feira mais um envolvido no assassinato daquela jovem Silvana Rodrigues, de 21 anos, ocorrido no dia 23 de junho passado, na Vila da Guia, na zona sudeste da cidade. E ontem também foi apreendido um adolescente de 15 anos que também teria participado desse crime. Detalhes sobre esse trabalho a gente tem a partir de agora com o delegado Bruno Sulino, que é responsável pelas investigações de crimes que ocorrem na zona sudeste da cidade. Delegado, essas duas prisões avançam nas investigações e aí eu gostaria de saber do senhor, qual a participação desse adolescente no crime e a participação do Márcio? Bom dia. O Márcio, o envolvimento dele é que nós sabemos que ele é faccionado junto ao grupo criminoso que atua na região, e ele nos confirma que a Maria Clara realmente procurou ele a fim de encontrar um local para cometer aquele delito. Ele disse que não forneceu a casa em que morava para que o evento acontecesse, mas a gente está apurando qual foi o real envolvimento dele, se ele apontou o local, se ele conseguiu algum espaço em particular para que tudo acontecesse. A gente sabe que ele tem esse envolvimento com o crime, mas estamos buscando para saber se ele tem alguma ação mais nuclear ou se foi apenas essa ação periférica, de saber que o evento estava acontecendo e não ter tomado nenhuma providência, nem comunicado às autoridades. Em relação ao menor, o menor a gente não apreendeu ele, tendo em vista uma determinação legal e um entendimento que foi dado, até mesmo em parecer e decisão da Vara da Infância e da Juventude, né? E aí, então, ele foi intimado, compareceu aqui com um representante legal e, diante desse comparecimento, ele pegou e nos revelou todo o seu envolvimento. Ele confessa que o local onde a Silvana foi morta e esquartejada era a casa onde ele estava morando. Ele confessa que um dos objetos corto-contusos utilizados para efetuar o esquartejamento pertencia a ele, bem como confessa que participou ativamente nessa questão do esquartejamento. Fala também que utilizou um carrinho de mão para colocar os volumes dentro dos sacos e fazer o transporte até o local onde ela foi enterrada. Confessa que cavou o buraco. Então, todo o envolvimento ativo dele, ele pegou e revelou. Então, cabe à nossa equipe agora estar documentando tudo isso para que a gente possa estar fornecendo isso em forma de conhecimento para a justiça e que aí a culpabilidade de todos os envolvidos sejam colocadas aí à tona. Olha só, gente, o que para a imprensa e para muita gente, Marcela, muito obrigado pelo áudio, viu? O que para a imprensa e para muita gente era um mistério, para a polícia não foi e nem nunca será. A polícia, ela trabalha na calada da noite, ela trabalha às 5 horas da manhã, ela trabalha meio-dia, ela trabalha às 3 horas da tarde. A força de inteligência da polícia investigativa, ela não para, ela não descansa. E aí mais uma resposta para a sociedade, é uma resposta para a família daquela mulher que foi assassinada brutalmente ali na zona sudeste da nossa capital, Teresina. E aos poucos a polícia foi dando uma resposta, elucidando aí o crime e mais pessoas envolvidas presas. É desse jeito, dessa forma e dessa maneira. E no dicionário do delegado Barreto, tem até que trazer o dicionário dele aqui. Tá, é porque eu tô com um dicionário, a gente tem umas coisas, tô sem um dicionário dele ali, mas tá lá. Crimes nenhum dessa natureza e de outras ficarão sem ser esclarecidos aqui na nossa capital Teresina. Porque nós temos uma polícia investigativa, uma força de segurança muito bem comprometida. É desse jeito, dessa forma e dessa maneira. Tá aí a resposta. Rapaz, agora tem comentários que a gente não pode nem fazer aqui no ar, né, Jonas? Porque a gente não... Mas é tanta coisa que a gente gostaria de falar, não estou me acovardando, não. Mas às vezes o silêncio é
melhor resposta.